Bom dia, eu sou o Bispo Joab de Melo e venho trazer sobre a sua vida agora mais um momento de fé, palavra mais oração, o resultado é vitória. O dia vai amanhecendo e nós vamos contemplando as grandezas de Deus em todos os detalhes. Que Deus abençoe o seu lar, que Deus abençoe a sua família, que tudo o que você fizer neste dia, nesta manhã, você receba a sua vitória, você receba o seu milagre. Fique comigo até o final deste momento de fé, pois eu tenho uma palavra da parte de Deus para o teu coração nesse dia. Mas antes de nós estarmos meditando na palavra desse dia, eu quero convidar a você, juntamente com sua família e amigos, que ainda não são inscritos em nosso canal, a se inscrever agora, a ativar o sininho das notificações e clicar em todos, para que todas as vezes que nós entrarmos com mais um momento de fé, você receba a notificação e participe juntamente conosco. Deixe o seu joinha, o like para fortalecer o canal e escreva nos comentários abaixo o seu nome, o nome de sua família, o seu pedido de oração, em qual área da sua vida você precisa, necessita de um milagre urgente, que nós estaremos orando por você. Também escreva a palavra profética, palavra mais oração, o resultado é vitória. Assim você estará profetizando que após este momento de palavra mais oração, o resultado da parte de Deus para a sua vida e família em todas as áreas e sentidos será de grandes vitórias na presença do Deus da Bíblia. Vamos meditar na palavra desse dia. Salmos 27, versos de número 14. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Queridos, que palavra poderosa! O salmista está nos orientando, nos mostrando que nós precisamos esperar no Senhor, confiar no Senhor. Sabemos que não é fácil. Quando estamos diante das lutas, diante dos problemas da vida, parece que não vamos conseguir obter a vitória. E muitos se ausentam do lugar do propósito, estando perto de receber a bênção e o milagre. É preciso esperar em Deus. É preciso descansar no Senhor. Ele está dizendo, espera no Senhor. E anima-te. E Ele fortalecerá o teu coração. É neste momento difícil. É diante de tudo que você está vivendo que Deus vai manifestar o seu poder e mostrar para você que Ele é o único e verdadeiro Deus. Ele tem visto as tuas lágrimas, Ele tem contemplado as tuas dores, as tuas aflições, as tuas angústias, mas te trouxe até aqui para te dizer, espera no Senhor, anima-te, Ele vai fortalecer o teu coração. Espera, pois, no Senhor, que a tua vitória vai chegar. Alegra o teu coração, erga a sua cabeça nesse dia. A tua história não termina assim. Tem momentos que até você mesmo desacredita, de você mesmo dizendo que não vai vencer, que não vai conseguir, que não vai suportar. Está difícil. Deus sabe o quanto tem sido difícil para você. Ele não vai te desamparar. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele. E o mais Ele fará. Deus não vai te desamparar sozinha diante desta luta, diante desta prova, deste problema, desta adversidade. Ele está trabalhando em seu favor. É Ele que traz o alívio, a dor. É Ele que te sustenta pela tua mão. E te diz nesta manhã, através desta palavra,
espera, anima-te, Ele vai fortalecer o teu coração, vai te abençoar, vai lhe dar a sua vitória. Você crê nesta palavra? Então escreva nos comentários, eu esperarei no Senhor, porque dele vem a minha vitória. Vamos orar agora, é momento de falar com Deus. Soberano Deus e eterno Pai, diante da tua presença nós clamamos agora, nós intercedemos, ó Deus, por todas estas causas, por todos estes pedidos de oração. Ó Deus da Bíblia, abençoa, Senhor, a Maria da Luz, a Maria Aparecida. Deus da Bíblia, abençoa a Cleusa Maria, dá saúde ao Tadeu. Ó Deus Todo-Poderoso, eu intercedo agora, Senhor, eu clamo agora pela vida do Rick, pela família do Rick. Senhor, abençoa a Ana Lécia Araújo, a Edmilza Braga, abençoa, Senhor, a Alba Cordová e família, abençoa, Senhor, a Beliene Santos, o Edivaldo. Senhor, visita a Karine neste momento, da Vitória Karina, Senhor, a Carol, Tu és o médico dos médicos, Senhor, vai tocando na Carol neste momento, desde o alto da cabeça aos pés, vai cicatrizando, meu Deus, vai colocando tudo nos devidos lugares, Senhor, que a presença do Teu Espírito Santo venha envolver a Carol neste dia, fortalecendo, alegrando o coração, dando vitória, saúde, graça e vigor. Abençoa o Guilherme, Senhor, livra o Teu filho de todo mal, guarda ele com a Tua mão poderosa, abençoa o Teu servo, abençoa o Davi. Eu ministro as Tuas bênçãos, ó Pai, sobre esta família. Eu intercedo pela Patrícia, pelo Alex, pelo Samuel, pela Rafaela, pelo Rogério, pela Ayla, pelo Davi, Alzira Silva, Fabiano Rego Silva, a Júlia, o Ranieri. Ó Deus Altíssimo e Poderoso, guarda os Teus filhos com Teu poder, abençoa a Rose, a Edivânia Queiroz dos Santos. Ó Deus de livramento, abençoa a Solange Oliveira, abençoa Hélio Araújo, o Rafael Rian, a Lana Neves, Neres e família, o Sandro Camargo, a Leia Silva. Deus da Bíblia, abençoa a Araci Catarina Quevedo, a Patrícia Ericeira, a Jane Kelly Santos, a Charliane Silva e família, a Joaquina Mendes, a Gildênia Rocha. Deus da Bíblia, abençoa a Selma Carreiro, abençoa, Deus, o Francisco de Assis, a Francisca Alves, o Wellington Feitosa, a Ana Paula, a Abigail, a Manuela Carvalho. Deus da Bíblia, eu ministro Teus milagres sobre a vida do Antônio, da Benedita, do João Vitor. Abençoa o Jones Alberto Ferreira e família. Assim eu ministro Teus milagres, as Tuas bênçãos neste dia, em o nome do Senhor Jesus, amém e amém. Você pode dizer amém? Compartilhe este momento de fé com alguém que você tanto ama. E não se esqueça que palavra mais oração, o resultado é vitória.